realizes it. He's waving to the crowd, kisses. An amazing effort by Kelvin Kiptum for a new world record at the Bank of America Chicago Marathon. And Kerry Pinkowski could not be happier as he hugs him at the finish line. Wow, a brand new men's world record, unofficial 2 hours, and we don't even know. It's at 2:47 right now. He hasn't even hit 2:01 yet. He's been behind the finish line for a while. Amazing. We'll get that official time, 2 hours and 30, whatever. Wow, this is the future for a man who said his family could not afford to get him to the track, for a man that went out on the roads in Kenya and put the work in, for a man that trained by himself and coached himself for a long time. This is what it's all about. Listening to Sean Paul, okay, let's go. Whatever it takes, and clearly 2 hours and 35 seconds. It's official, it's a world record. E está no ar o plantão da Move, do canal da Move para o recorde mundial da maratona, gente. Temos que dar um destaque gigantesco hoje em Chicago, dia 8 de outubro, né, de 2023, foi quebrado o recorde mundial da maratona que pertencia ao nosso amigo Eliud Kipchoge. Agora já não é mais dele, então saiu lá de 2 horas 1 minuto 9 segundos para 2 horas e 35 segundos. Incrível, fantástico. Kelvin Kiptum, 23 anos, tinha sua primeira maratona o ano passado em Valência para 2 horas 1 e 53. Fez em Londres 2 horas 1 e 25 e agora em Chicago 2 horas e 35 segundos. Fantástico. Vocês puderam acompanhar aí na maratona de Chicago o recorde mundial. Então quem está vivendo neste momento, neste tempo, está vendo uma aqui a participação e a figura de um jovem corredor que pulveriza literalmente o recorde mundial, tira o trono do nosso amigo Kipchoge e nos dá aquela sensação que correr abaixo dá, não é sensação, agora está real, está cada vez mais, caiu a minha câmera aqui, está cada vez mais real a possibilidade de em breve alguém correr abaixo das 2 horas. Kelvin Kiptum, fantástico. E Chicago não poderia ser um lugar melhor para quebra de recorde. Todos os nossos alunos que estavam para quebrar o seu recorde na maratona em Chicago conseguiram. Então vocês viram aqui no último vídeo, eu vou colocar o card aqui para vocês. Quem estava indo buscar lá? Michel Bolt e o Flávio, que fizeram o teste de VO2 aqui comigo, né? E eles conseguiram quebrar suas marcas pessoais, conseguiram os seus RPs pessoais, assim como os outros. Eu tenho uma colinha aqui, ó. Vamos usar minha colinha. Então vamos lá. O Michel Bolt, que vocês viram o vídeo na íntegra. Michel Bolt saiu de 2 horas não, né, Bolt? Michel Bolt saiu de... Pera aí, deixa eu pegar minha colinha direita aqui. Michel Bolt saiu de 3 horas e 55 uns quebradinhos em Chicago hoje, 3 horas e 52 minutos. Baixou 3 minutos da sua melhor marca, que tinha sido feita no Chile na sua primeira maratona, antes das lesões que ele teve. Depois ele teve uma lesão e teve cirurgias, né? Antes da lesão e cirurgias decorrente da lesão que ele teve. E o ano passado Michel Bolt voltou a fazer uma maratona, que foi a maratona de Berlim, e ele fez a maratona em Berlim 4 horas, e eu não vou lembrar agora, se eu lembrar eu colocaria aqui para vocês, 4 horas e alguma coisa, 4 horas ali e 20 mais ou menos. E este ano, um ano depois, Michel Bolt bate o seu recorde pessoal, 3 horas e 52 minutos. Fantástico, Bolt, muito orgulho aqui para nós, Bolt, parabéns, parabéns mesmo. Nós tínhamos também mais outros corredores. Então o Wilson, por exemplo, que é um aluno nosso já há bastante tempo, né? Mas o Wilson deve estar aí uns 3, 4 anos com a Move, e fez o seu recorde pessoal também. Ele saiu de 3 horas, gente, olha, ele saiu de 3 horas e 50 minutos para 3 horas 30
minutos e 20 segundos. Nada menos do que 20 minutos a menos de uma maratona no começo do ano para cá. Fantástico, Wilson, meus parabéns. O nosso gringo Scott, lá do Canadá, né, da região ali de Ontário, se não me engano, o Scott saiu de 3 horas e 35 em maio, lá no Canadá mesmo que ele fez essa prova, essa maratona, para 3 horas 29 e 54 minutos. Scott, show de bola, e você pode melhorar ainda mais, Scott, meus parabéns, fantástico. Brunão, parceiro aí do Michel do canal Corredores, né? Um dos alunos mais antigos também, assim como o Michel aqui na Move. O Bruno tinha uma maratona anterior para 3 horas e 35. Se não me engano, era Berlim do Bruno. Se não me engano, foi para 3 horas e 32. Também baixando 3 minutos, mais de 3 minutos na maratona. Bruno, fantástico, redondinho, calibrado, fenomenal. O Flávio, que vocês viram fazendo teste de VO2 aqui juntamente com o Michel, no mesmo dia, por sinal, o Michel fez no período da manhã, o Flávio fez no período da tarde. O Flávio veio para a Move há 5 meses atrás com a meta, eu diria assim, desafiadora, de sair de 3 horas 19 e pouquinho. Ele queria ficar abaixo das 3 horas e 10, até por uma questão de classificação para Boston, mas nós sabemos que a régua para Boston ficou cada vez mais difícil, né? 5 minutos e pouquinho ali, você tem que fazer abaixo do tempo pretendido. A proposta, né? A ideia do Flávio era chegar abaixo das 3 horas e 10. E o Flávio, gente, fez 3 horas, 10 minutos e 36 segundos. Fantástico também, Flávio. Fantástico. Vocês viram? Quem não viu, veja o vídeo, né? Ó, que a gente fala aqui sobre o teste do Michel e sobre o teste do Flávio, que vocês vão ver lá o que a minha opinião sobre a pretensão do Flávio. Tinha que estar tudo redondinho para que ele chegasse ali nas 3 horas e 10 e, de fato, estava tudo favorável, temperatura, prova ideal. Tenho certeza aí que o Flávio pode melhorar ainda mais na sua maratona e vai conseguir o seu qualifying para Boston logo, logo. Assim como todos que estão aqui, eu vou falar para vocês que todos têm condições, tá? E, por fim, não menos importante, muito pelo contrário, um feito extraordinário, extraordinário, assim como é o feito do Kelvin Kiptum. Aliás, todo mundo aqui, gente, não é por nada não, não é puxar a sardinha para o nosso lado, nem puxar o saco dos nossos corredores, mas todos esses que eu falei aqui até agora, todos eles foram brilhantes, treinaram, se dedicaram, né, sabiam o que precisavam fazer para poder quebrar os seus recordes pessoais. E você que está aí me ouvindo agora, saiba que estas pessoas aqui, elas não conseguiram um recorde pessoal à toa. Elas se dedicaram muito. Tem toda uma programação, tem toda ali uma ajuda do treinador, mas quem faz a diferença é o corredor, e eles fizeram a diferença aqui porque eles cumpriram com rigor e com louvor a parte deles. E não menos importante, mas eu diria assim, o grande destaque de todos aqui é o nosso amigo Derek. Derek é um baita de um corredor, maratonista, brasileiro, atleta da Move já há alguns anos. Eu diria que o Derek deve estar com a Move há alguns anos, não, acho que o Derek deve estar com a Move uns 2 anos, mais ou menos. Não sei aqui de cabeça. Mas o Derek vinha de uma maratona este ano, já é um sub-3, ele chegou na Move sub-3, já fazia 2 horas e 55, 2 horas e 57, alguma coisa assim. Já conquistou mais sub-3 na Move. E este ano ele já tinha Londres, já tinha batido seu RP em Londres em 2 horas 51 e 43. Olha a marca que o Derek tinha que superar em Chicago. Ele tinha 2 horas 51 e 43 em Londres. E agora, gente, pasme. A pretensão dele era romper a barreira das 2 horas e 45. E a gente tinha conversado e algo provavelmente ia ficar perto dessas 2 horas e 45. Mas o Derek nos surpreendeu. Aí sim fomos surpreendidos. Derek, fantástico, brilhante. Brilhante, Derek. Meus parabéns. Tem que ser louvado. Agora nós temos uma nova barreira para romper, das 2 horas e 40. E o Derek, gente, cravou em Chicago 2 horas
42 minutos e 27 segundos. Bravo, Derek, bravo, fantástico, fantástico ver um corredor amador, alguém como nós que trabalhamos, né, que tem ali a sua rotina do dia a dia, né, que se dedica, e o Derek chegou nas 2 horas 42 e 27. Então, meus parabéns, e eu tenho certeza que logo, logo essa barreira vai ser rompida, Derek, e estamos junto com você. Gente, plantão da Move, últimas notícias. Um vídeo dedicado à histórica Maratona de Chicago. Todos os recordes batidos. Recorde mundial. Recorde Michel Bolt. Recorde do Bruno. Recorde do Wilson. Do Scott. Do Derek. Do Flávio. Né? E aqui também tenho que destacar a participação do nosso atleta, também sub-3, que foi para Boston. Para Boston não. Que foi, já foi para Boston esse ano. Mas que foi para Chicago sem treinar, porque ele participou de uma prova, teve uma lesão no tornozelo, não estava possibilitado de fazer uma corrida tão longa como essa, e foi companheiro do Zaca, lá do programa Fôlego, Emílio, aqui a nossa saudação, nosso reconhecimento pela sua bravura, e também por compartilhar a maratona com um colega aí que está na maratona agora, é o Zaca aí. Então, meus parabéns, Emílio, parabéns a todos vocês. Vocês nos enchem de orgulho e um momento realmente histórico na Maratona de Chicago. Parabéns a todos. Você que acompanha seu amigo maratonista, que acompanha o canal da Move, se inspire nessas pessoas, porque tudo é possível. Se você acha, eu sou um corredor lento, corro para 4 horas e pouquinho. Gente, todo mundo que está aqui, que eu falei aqui para vocês, já correram acima das 4 horas, provavelmente, ou muito perto das 4 horas. Todo mundo já começou alguma vez na vida a correr, já teve a sua dificuldade, todos eles passaram por tudo isso. Então, se você está vendo dificuldade, pode ter certeza que tem alguma coisa que você pode fazer diferente para que você também corra tão bem quanto todos esses que eu trouxe aqui. Meus parabéns, a gente se vê por aí. Deixa o like pro pessoal e eu quero que vocês venham aqui nos comentários e deixem os parabéns para todo mundo, tá bem? Valeu, gente. Tchau.